E aí, pessoal, seja muito bem-vindo a mais um Papo Diferente no ar. E hoje, pessoal, eu vou falar sobre identidade descritiva. Agora eu falo descritiva. Eu acho que eu acertei o nome, não sei. Mas bem, continuando, eu vou falar de da carteira de identificação, carteira de identificação da pessoa com deficiência. Na verdade, não é uma carteira, não é uma carteira, é um documento de identidade normal, documento de identidade normal que você tem lá no ITEP, normal. Mas só vem o que muda. O que muda nessa carteira, não, identidade, o que muda nessa identidade é os dados que vai constar outros dados, que vai constar outros dados. Bem, na cidade de São Paulo, e no Rio de Janeiro e em outros países também já tem a identidade, descritiva, já tem a identidade, que é uma identidade normal, não deixa de ser uma identidade normal, normal, mas só vai constar alguns dados, como o seu CID, que é o código da sua deficiência. A sua deficiência é deficiência visual. Lá vai constar deficiência visual. Então, vai falar alguns dados, que, como eu falei aqui, é uma identidade normal, só vai constar alguns dados. Deixa eu pegar aqui para vocês, verem. Aqui é uma identidade como essa daqui, normal, uma identidade. Uma identidade normal, como essa daqui. É uma identidade normal, como essa daqui. Normal. Mas só vai constar aqui no RN. A pessoa já pode emitir. Já pode, em qualquer cidade do cidadão. Qualquer cidade do cidadão, a pessoa pode já pedir para emitir, já com carimbo. Aqui vai ser carimbo. Pronto, a pessoa vai lá, chega no ITEP ou na cidade do cidadão, espalhados. No Natal Shopping tem um. A pessoa chega lá e quando a pessoa for fazer a carteira de identidade, a pessoa pede para colocar o carimbo. Ou o carimbo vai ser aqui, ou o carimbo, não importa. O carimbo é aqui ou aqui em cima, não importa. Então, em qualquer cidade do cidadão, isso a primeira via. Lembrando, isso. A primeira via, quem não tem a identidade ainda, e perdeu. Ah, eu perdi a identidade, não sei onde está. Aí sim, aí faz outra. Os documentos que precisa para fazer outra. Para fazer a segunda via, precisa
da identidade CPF, identidade CPF comprovando de residência, comprovando de residência, o laudo médico, se você quiser, que você quiser que bote a sua deficiência lá, o laudo médico, a certidão de nascimento também, a certidão de nascimento também, duas fotos, 3x4, duas fotos, 3x4, porque uma vai ser na sua identidade e outra vai deixar lá, e outra tem que deixar lá, vai deixar lá. Então, a cópia dos documentos, cópia dos documentos, e lembrando, a primeira via, lembrando, creio eu, se eu não estou enganado, a primeira via não paga. Paga a segunda via é que paga. A primeira via não paga. E lembrando também, se for a segunda, um exemplo, eu perdi a identidade. Leva esses documentos que eu acabei de falar e leva o boletim de ocorrência. Boletim de ocorrência. Mesmo se você perdeu, um exemplo, mesmo se você perdeu na rua, ou perdeu dentro de casa, um exemplo, tem que tirar o boletim de ocorrência. Tem que tirar o boletim de ocorrência. Ah, Diego, é necessário boletim de ocorrência? É necessário boletim, tirar o boletim de ocorrência? É necessário? É bom tirar. É bom tirar. Se você perdeu, um exemplo, se você perdeu o documento na rua, ou perdeu dentro de casa, é bom tirar. É bom tirar. Ah, Diego, e esse carimbo? Esse carimbo é pra quê? Esse carimbo é para falar, vamos falar assim, falar que você é uma pessoa com deficiência. Um exemplo, você vai na fila presencial. Você vai na fila presencial. Aí mostra a identidade, dizendo que é uma pessoa. A identidade justamente é. A identidade já fala seus dados todinhos, já diz seus dados. Mas só vai constar aqui a sua deficiência. A sua deficiência. A minha deficiência intelectual. Aí tem aqui. Tem aqui. Por quê? Porque tudo que você vai fazer é com a identidade. Tudo que você vai fazer é com a identidade. Com a identidade. Então, já vai constar aqui em cima a sua deficiência. Ah, eu tenho deficiência intelectual. Consta aqui. Consta aqui. Aí quando você for fazer na central do cidadão, quando você for fazer na central do cidadão, você pede lá para a moça colocar o carimbo. Colocar o carimbo que você é uma pessoa com deficiência. Que você é uma pessoa com deficiência. Porque tudo que você fizer. Tudo que você fizer com a identidade, e aí já vai ver que você é uma pessoa com deficiência. Tem prioridade nisso, tem prioridade naquilo. Até uma abordagem policial. Você mostra, o primeiro que você mostra é a identidade. Então, o policial já vai ver que você é uma pessoa com deficiência. Entendeu? Você é uma pessoa com deficiência. Então, quem. Creio eu, não sei, creio eu que a primeira via é gratuita, só paga a segunda. A segunda via que paga. A primeira, creio eu que é gratuita. Então, esses documentos que eu falei, você leva. Esses documentos que eu falei, você leva. Ah, Diego, mas eu perdi minha identidade. Eu tenho que tirar o boletim, como eu falei. Como eu falei. Eu tenho que tirar o boletim de ocorrência ou não? É bom. É bom você tirar o boletim de ocorrência. É bom você tirar o boletim de ocorrência para falar que você perdeu.
Ou perdeu, ou alguém levou, não sei. Mas é bom. Sempre é bom levar. Sempre é bom. Sempre é bom ter lá. Sempre é bom ter lá. Então é isso, pessoal. Muito obrigado quem assistiu o vídeo até agora. Lembrando que se inscreva no canal aqui. Se inscreva no canal, dê muito joinha. Que você dando muito joinha, se inscrevendo, o YouTube sabe que você está gostando do vídeo, está gostando do conteúdo que eu faço para vocês. Então se inscreva no canal, porque você se inscrevendo, automaticamente botando vídeo novo no canal, vai chegar até você. E também se inscreva nas minhas redes sociais, quase que eu não lembrava. Se inscreva nas minhas redes sociais. No meu TikTok, sempre estou ativo. Meu TikTok eu vou deixar aqui. E no meu Instagram, que eu vou deixar aqui. Tá bom, pessoal? Então, até logo!